Olá, meus queridos! Hoje vou revelar um segredo que vai dar vida ao seu jardim, mesmo que ele esteja há tempos parecendo triste, com galhos nus, erva murcha e terra que parece morta, como um deserto esquecido. Não são dicas de livros brilhantes ou propagandas de fertilizantes modernos, são rituais antigos de reavivamento das plantas, segredos sussurrados há séculos, passados de uma mulher sábia para outra, como um tesouro embrulhado num pano velho. Acham que um jardim precisa de misturas caras, trabalho sem fim com enxada, sacos de produtos químicos ou mãos jovens e fortes que não tremem de cansaço? Eu também achava, até descobrir que a natureza sabe como se ressuscitar sozinha, só precisa que a gente lembre os feitiços antigos que dormem no coração dela, nas raízes, nos ventos. Escutem com atenção, porque vou levá-los por um caminho onde os milagres se escondem nas coisas mais simples, na chuva que bate no telhado, no vento que murmura nos galhos, num punhado de terra sob seus pés, no orvalho da manhã que brilha na grama. Intrigante, não é? Então se ajeitem bem, agora vamos começar uma viagem cheia de mistérios e prometo que vocês não vão querer perder uma palavra. Já repararam como um jardim às vezes parece adormecer? As flores murcham sem motivo claro, as árvores ficam como congeladas no tempo e a terra fica muda, como se tivesse esquecido o que é vida, crescimento, florescimento. Lembro como, uns 20 anos atrás, ou talvez mais, o tempo passa voando sem a gente perceber, olhava meu terreno e pensava: bom, acabou, não tem mais jeito. Os pés de maçã pararam de dar frutos, nem uma flor, nem sinal de maçã, só galhos secos apontando como ossos velhos. As rosas perdiam as pétalas mal abriam, caindo no chão como lágrimas. Até a grama parecia cinza, empoeirada, como se alguém tivesse apagado o verde dela. Sentia que o jardim estava esgotado do calor, dos ventos, das minhas tentativas desesperadas de salvá-lo. Então decidi, chega de lamentar, preciso mudar algo. Sentei num banco velho debaixo de uma cerejeira, olhei aquele cenário triste e voltei à infância, quando minha avó andava pelo quintal sussurrando algo especial, como se falasse com a terra, a água, o vento, cada arbusto, cada folha. Nós, crianças, ríamos, escondidos atrás do galpão. Para quem você está sussurrando? Para a grama? Mas ela só sorria com aquele jeitinho calmo dela e continuava, devagar, tranquila, como se soubesse algo que a gente não entendia. Nunca perguntei, mas os canteiros dela sempre floresciam, as árvores davam frutos, mesmo nos anos mais secos, quando os vizinhos viam tudo murchar até as raízes e os poços secavam. E pensei, e se esses costumes estranhos não fossem só manias de uma velhinha sem o que fazer? E se escondessem um poder antigo que pudesse acordar meu jardim, como ela acordava o dela? Foi assim que começou a minha jornada pelo mundo dos velhos segredos, passo a passo, com curiosidade e fé, e ainda me espanto com o quanto eles podem oferecer se a gente escutar o sussurro da natureza. A primeira coisa que fiz foi lembrar como minha avó recebia a chuva. Vejo ela saindo para a varanda assim que as primeiras gotas começavam a bater no telhado de zinco, levantando as mãos para o céu e murmurando baixinho, como se agradecesse às nuvens, as cumprimentasse ou combinasse algo importante. Eu ria, abrigada sob o beiral. Para que tanto alarde por um pouco d'água? A chuva rega sozinha. Mas anos depois, quando meu cabelo já estava grisalho, entendi, a chuva não é só umidade caindo do céu, é uma força viva, um presente antigo que pode reavivar tudo se você souber como recebê-la e usá-la. E num dia era começo de verão, o céu ficou coberto de nuvens cinzentas e o ar pesado com a tempestade chegando. Resolvi tentar o ritual dela. Saí para o quintal, peguei um jarro velho de barra, aquele que juntava poeira no sótão, com uma rachadura na lateral, mas ainda firme, como uma memória do passado, e coloquei debaixo da calha para pegar a primeira água, pura, fresca, direto do céu. A chuva roncou, as gotas tamborilaram no telhado e esperei até o jarro encher, não até a borda, só o necessário. Depois peguei esse jarro, a água estava fria, transparente, como se estivesse viva, com um leve cheiro de céu, e caminhei pelo jardim, devagar, como minha avó fazia. Reguei um pé de maçã velho que estava nu há 5 anos, sem uma flor, sem uma folha, só a casca rachada pelo tempo, e sussurrei: acorda, tá na hora de viver, pega a força. Parece conto? Talvez, mas eu não estava brincando, acreditava de verdade. E adivinha? Na primavera seguinte, ele deu flores fracas, uns poucos pétalos brancos tremendo ao vento, mas vivos, de verdade.
E no ano depois, as primeiras maçãs pequenas, ácidas, com manchinhas, mas minhas, tão queridas que quase chorei ao segurá-las. Desde então, acredito, a primeira água da chuva é um elixir antigo que acorda as raízes adormecidas como um chamado suave do passado. Tentem, peguem a água do telhado, das folhas, da grama, enquanto ela ainda não se misturou com a terra, enquanto mantém a pureza do céu, deem para as plantas mais cansadas, as que parecem perdidas, sussurrem umas palavras do coração, não importa quais, desde que sejam sinceras, e vai ser como um oi da natureza. Ela vai ouvir e responder, prometo. Depois lembrei do vento, aquele que ruge nos galhos, despenteia o cabelo, arranca a roupa do varal e assusta os cachorros com seu uivo. Quando crianças, a gente tinha medo, se escondia em casa quando ele assoviava na chaminé, fechava as janelas e esperava passar. Mas minha avó dizia, o vento é o sopro da terra, traz vida, espanta o sono, não tenham medo. Ela saía para o degrau da porta, olhava para o céu e sussurrava algo, como se o chamasse ou pedisse ajuda. Eu pensava, o que ele pode fazer além de barulho? Mas um dia, quando um vento forte soprou, tão forte que as cortinas batiam nas janelas e os galhos se curvavam até o chão, resolvi testar as palavras dela. Peguei um galho seco de macieira jogado perto da cerca, duro como o osso, rachado pelo sol, e fui até um pé de groselha que estava quase morto, com só umas folhas amarelas penduradas como adeus. Amarrei esse galho no tronco com um barbante não muito apertado, só para o vento poder mexer, como um berço balançando, e sussurrei, respira com o vento, revive, pega a força dele. Estranho? Pode ser, mas senti que estava fazendo algo especial. O vento zumbiu, o galho tremeu e voltei para casa, deixando os dois sozinhos. Um mês depois, o pé de groselha deu folhas novas, verdes, pequenas, mas vivas, como se o vento tivesse mesmo soprado uma alma para dentro dele. E no ano seguinte, até frutos pequenos, meio azedos, mas tão doces que comi direto do arbusto, sorrindo. Entendi então, o vento não é só barulho e bagunça, é uma dança antiga que acorda as plantas, faz elas lembrarem que estão vivas, que ainda têm faísca. Tentem, peguem um galho seco, não importa de que árvore, deixem o vento brincar com ele perto do seu jardim, amarrem num tronco, finquem na terra ou só coloquem do lado, sussurrem algo simples, que venha de vocês e vejam como ele responde. É como chamar um amigo velho, ele vem e ajuda. Mas o ritual mais incrível eu descobri por acaso e virou o meu favorito, o mais perto do coração. Um dia, enquanto descascava batatas na cozinha, olhei as cascas marrons, úmidas, com olhinhos que me encaravam como se fossem vivos e pensei, isso também é vida, porque jogo fora sem pensar? Lembrei como minha avó enterrava restos de comida na terra, não só para se livrar deles, mas com um propósito, com respeito. Ela pegava um punhado de cascas, cascas de ovo, espinhas de peixe ou migalhas de pão, sussurrava sobre eles. Volta para a terra, dá a tua força, e enterrava debaixo das árvores, nos canteiros, ao longo da cerca, onde algo crescia. Resolvi tentar, não para economizar, mas por curiosidade. Juntei cascas de batatas que sobraram do jantar, cascas de ovo que quebrei para o omelete da manhã, um pouco de borra de café que ficou na xícara depois do café da manhã, tudo que ia para o lixo, e fui até um pé de pera velho que estava nu e triste, como se tivesse se despedido da vida há muito. Enterrei isso perto das raízes, não muito fundo, fiz um buraco com os dedos para a terra aceitar, para sentir o calor das minhas mãos, e disse, pega, revive, volta à vida. 2 meses depois, o pé de pera deu brotos novos, fracos, fininhos como fios, mas verdes, como uma esperança, como o primeiro raio da primavera. No ano seguinte, floresceu, não muito, umas flores brancas, mas o bastante para eu soltar um grito de espanto. E no outro ano, as primeiras peras pequenas, duras, mas tão gostosas que comi devagar, saboreando. Esses restos não são lixo, são uma oferenda antiga que alimenta a terra, devolve força, acorda as raízes como um amigo velho acorda quem está dormindo. Tentem, não sejam preguiçosos, enterrem algo da cozinha debaixo de uma árvore ou arbusto, cascas, cascas de ovo, até casca de maçã, sussurrem umas palavras, as que vierem da alma, e verão como o jardim agradece. É como devolver à terra o que ela nos deu e ela vai responder. E tem outro ritual, com pedras, sim, essas pedras comuns que ficam no chão, cinzentas, discretas, mas quentinhas se você segurar.
Lembro como, crianças, a gente pegava elas no rio lisinhas, aquecidas pelo sol, empilhava e brincava como se fossem tesouros de pirata ou amuletos mágicos. Minha avó depois pegava, colocava ao redor dos canteiros ou debaixo das árvores, dizendo: a pedra guarda o calor, a pedra lembra da vida. Eu não entendia para que ela fazia isso, achava que era só enfeite, mas depois resolvi testar. Juntei umas pedras, não grandes, do tamanho da palma, para sentir o peso delas, e fui até um pé de ameixa velho que estava quase seco, com só uns galhos como um gesto de tchau. Coloquei elas em círculo ao redor das raízes, não joguei, coloquei com cuidado, como se protegessem, como se fizessem um pequeno círculo de força, e sussurrei: guarda o calor, dá força, acorda. E adivinha? No ano seguinte, o pé de ameixa deu flores, poucas, uns pétalos brancos tremendo ao vento, mas vivos, de verdade. E 2 anos depois, as primeiras ameixas, pequenas, meio azedas, mas tão suculentas que comi direto da árvore, rindo de alegria. As pedras guardam o calor do dia e devolvem à noite, como guardiões antigos que sussurram para as raízes: acorda, tá na hora. São como a memória da terra que guarda o sol dentro de si. Peguem umas pedras, não importa de onde, do caminho, do campo, do rio, coloquem debaixo de uma árvore ou arbusto, façam um círculo ou deixem perto, digam umas palavras do coração não decoradas, mas suas, e elas vão fazer o trabalho delas, devagar mas certo. Mas não é só isso, tem um ritual com a voz que eu amei com toda a alma, porque é simples mas tão vivo. Um dia lembrei como minha avó cantava para o jardim, bem baixinho, quase sussurrando, como uma canção de ninar para a terra, para as ervas, para as árvores. A gente, crianças, ria, escondida atrás do canto do galpão ou nos arbustos de groselha. Para quem você canta? Para a grama? As flores dançam? E ela respondia: para a terra, para as ervas, para tudo que vive eles ouvem, eles gostam. E numa tarde, quando o sol se pôs e o céu passou de dourado para rosa e depois para azul, saí para o jardim com uma xícara de chá, sentei debaixo de um pé de maçã e resolvi tentar. Cantei algo simples, uma música antiga que cantavam no nosso povoado, sobre o vento que empurra as nuvens pelos campos e o rio que corre para o mar, gorgolejando nas corredeiras. Minha voz não é lá essas coisas, rouca, trêmula, como um disco velho, mas cantei baixo, do coração, como se fosse para um amigo antigo que estava esperando essa melodia há tempos. E adivinha? No ano seguinte, esse pé de maçã, que estava calado sem flores, sem folhas, só galhos secos, deu frutos pequenos, azedos, com pintinhas, mas meus, queridos, de verdade. E 2 anos depois, uma colheita decente, não grande, mas o bastante para eu juntar as maçãs no avental, como na infância, e sorrir. Pensei então, a voz também é um ritual, uma ponte antiga entre a gente e a natureza, que acorda o que dorme, como uma canção de ninar acorda uma criança. Cantem algo para o seu jardim, não tenham vergonha, mesmo que seja baixinho, mesmo que desafine, mas do fundo da alma. Uma música antiga que suas avós cantavam ou uma melodia que vem sozinha, e vejam como ele responde. É uma conversa que ele estava esperando. E tem mais, a magia da lua, aquela que brilha à noite, quando todos dormem e o jardim fica envolto em silêncio, só quebrado pelos grilos e o farfalhar do vento ao longe. Lembro como minha avó saía na lua cheia, pegava um punhado de terra na mão preta, úmida, cheirando a vida, levantava para o luar e sussurrava: luz da lua, dá força. A gente, crianças, espiava pela janela, enrolada em cobertores, e se perguntava: o que ela está fazendo aí no escuro? Depois ela devolvia essa terra para os canteiros, debaixo das árvores, e sorria, como se soubesse um segredo. Eu não entendia na época, mas depois resolvi tentar, não por brincadeira, mas com fé. Peguei uma tigela velha gasta que ficava numa prateleira sem uso, com um desenho desbotado. Coloquei terra debaixo de umas rosas que estavam quase murchas, com só umas folhas agarradas à vida, e deixei sob a luz da lua na varanda, para os raios tocarem, para a prata da noite encharcar essa terra. Deixei a noite toda e de manhã devolvi essa terra para as raízes devagar, com cuidado, para cada grão cair no lugar, e disse: pega a luz, revive, está na hora de florescer. 2 semanas depois, as rosas deram folhas novas, fracas, pálidas, mas vivas, como os primeiros passos de uma criança. E 1 mês depois, botões pequenos, mas de verdade, cheirando a rosa, não a morte. A lua é um guia antigo que carrega a terra, como as estrelas carregam o céu, e acorda o que dorme.
Tentem na lua cheia, quando ela está redonda e brilhante, peguem um punhado de terra, deixem sob o céu da noite, depois devolvam para as raízes, sussurrem algo seu, do coração, e ela vai responder com brotos, flores, vida. Mas tem outro ritual ainda com água, simples mas tão forte que ainda me espanto. Lembro como minha avó pegava um balde do poço frio, com gotas nas laterais, colocava perto dos canteiros e sussurrava: vai, acorda, dá vida. Eu ria, olhando da cozinha. O que você está resmungando para o balde? Ele ouve? Mas agora entendo. A água é vida e escuta se você falar, se der uma voz para ela. Um dia peguei a água da chuva, aquela que juntei num barril velho atrás de casa, turva mas viva, com cheiro de terra e céu, e fui até um pé de framboesa que estava quase morto, com só uns galhos como varinhas secas, como um sinal de tchau. Reguei, não só joguei, mas devagar, para cada gota afundar, dizendo: bebe, revive, lembra quem você é. Um mês depois, ele deu galhos novos, finos, frágeis, mas verdes, como se tivesse acordado de um sono longo e se sacudido. E no ano seguinte, framboesas pequenas, mas tão doces que comi direto do arbusto, quase chorando de alegria. A água é uma língua antiga que as plantas entendem melhor que qualquer fertilizante, melhor que qualquer palavra de livro. Tentem, peguem água de um barril, do telhado, debaixo das folhas, falem com ela antes de regar, não alto, mas baixinho, como com um amigo, e ela vai fazer mais que molhar a terra, vai acordar o que dorme. E sabem o que mais descobri? Um ritual com erva, essa que a gente acha ruim e arranca com raiva. Lembro como minha avó colhia ortigas ou dentes de leão espinhentos, amarelos, simples, secava no parapeito até ficarem crocantes, depois fervia num balde como chá e regava os canteiros. Eu pensava, para que se incomodar com esse lixo, só queima as mãos? Mas um dia resolvi tentar, não pelas histórias da avó, mas para ver. Arranquei ortigas, as que cresciam perto da cerca, espinhentas mas cheias de vida, verdes como a mata, coloquei na água num balde velho enferrujado que estava jogado no galpão e deixei no sol 2 dias. A água ficou escura, com um cheiro de terra molhada depois da chuva, não muito agradável, mas vivo, real. Que eu é com um pano uma cortina velha que tirei da cozinha e reguei um pé de rosa velho que estava quase perdido, com só espinhos como lembrança do passado. Sussurrei, pega a força da erva, revive, mostra você. 2 semanas depois, ele deu brotos novos, fortes, verdes escuros, como se tivesse nascido de novo. E depois, flores não grandes, mas tão brilhantes que fiquei olhando, sem acreditar. A erva é um ajudante antigo que dá a sua vida para o jardim, como um irmão mais velho para o menor. Tentem, colham ortigas, dentes de leão, até tanchagem se quiserem, fervam na água, deixem descansar 1 ou 2 dias e reguem algo cansado no seu jardim, digam umas palavras e ele vai responder. E tem outra ainda com cinzas, simples mas tão poderoso que virou um talismã para mim. Lembro como minha avó juntava cinzas do fogão cinzentas, leves como penugem, ainda mornas do fogo, e espalhava debaixo das árvores, sussurrando: dá calor, acorda, traz vida. Eu não entendia para que ela se incomodava com esse pó, achava que era só limpeza, mas depois lembrei das palavras dela. Peguei cinzas de um braseiro velho onde assávamos batatas no verão, com cheiro de fumaça e carvão, e fui até um pé de cereja que estava nu há 3 anos, sem flores, sem folhas, só galhos rangendo ao vento. Espalhei as cinzas ao redor das raízes numa camada fina, não joguei, coloquei com cuidado, como se cobrisse, disse: pega o fogo, revive. E adivinha? Na primavera, ele deu flores poucas, uns pétalos brancos como neve, mas vivos. E no ano seguinte, cerejas azedingas, pequenas, mas minhas, o bastante para eu colher nas mãos e comer, rindo. As cinzas são um presente antigo do fogo que aquece a terra, sussurra sobre o calor, acorda ela como brasas, acordam um fogo. Tentem, peguem um pouco de cinzas do fogão, da lareira, de uma fogueira, espalhem debaixo de uma planta, não muito, para não queimar, sussurrem umas palavras que vierem sozinhas e ela vai fazer seu milagre. Mas o ritual mais misterioso é com o orvalho, aquele que brilha na grama de manhã, como pérolas. Lembro como minha avó acordava de madrugada, os galos ainda não cantavam, o céu estava cinza, saía quando a grama estava molhada, juntava o orvalho nas mãos como um tesouro e salpicava nas flores, dizendo: luz da manhã, dá vida. Eu me perguntava, para que acordar tão cedo por umas gotas que vão secar sozinhas?
Mas um dia tentei, não por brincadeira, mas com fé. Saí cedo, quando o sol mal aparecia e o ar estava fresco e frio, juntei orvalho da grama numa xícara velha, fria, pura, como lágrimas da terra, e salpiquei num pé de peonias que estava quase perdido, com só umas raízes saindo da terra. Sussurrei, pega amanhã, revive, mostra a tua cor. Uma semana depois, ele deu folhas novas, ternas, como se nascessem de novo, como filhos da primavera. E depois, flores não grandes, mas tão brilhantes que fiquei olhando, sem acreditar. O orvalho é um presente antigo da manhã que acorda tudo que vive, como o primeiro raio de sol acorda o mundo. Tentem, acordem cedo, peguem orvalho da grama, das folhas, das flores, deem para o jardim, salpiquem ou deixem pingar umas gotas. Digam algo seu e ele vai responder, como se tivesse esperado isso. E tem outro ritual com a sombra. Sim, essa sombra que cai debaixo das árvores quando o sol está alto. Lembro como minha avó plantava algo na sombra, não no sol que queima, mas onde é fresco, e sussurrava: a sombra cobre, a sombra guarda. Eu pensava: para que na sombra, se aí não cresce nada? Mas um dia resolvi testar. Peguei um punhado de terra debaixo de um pé de maçã velho, fresca, úmida, onde a sombra é densa, misturei com terra de um lugar ensolarado e plantei uma ronzinha de hortelã que arranquei perto da cerca. Sussurrei: cresce na sombra, revive. E adivinha? A hortelã pegou não logo, mas um mês depois deu folhas e depois se espalhou num tapete inteiro. A sombra é uma cobertura antiga que guarda a vida quando o sol é quente demais. Tentem, misturem terra da sombra com o comum, plantem algo simples, hortelã, erva cidreira, até ortiga, sussurrem umas palavras e vai viver. E sabem o que é mais espantoso? Esses rituais não pedem força nem dinheiro, só sua atenção, um tiquinho de fé e vontade de falar com a natureza. Acham que reavivar um jardim é trabalho duro, enxada, suor, sacos de fertilizantes e idas constantes à loja? Eu digo, é magia escondida na simplicidade, no que vocês já têm em mãos, no que vêem todo dia. Fiz as contas, em 15 anos, não comprei um saco de adubo, não cavei até doer as costas, não gastei a aposentadoria em coisas esquisitas com nomes complicados, e o jardim reviveu, os pés de maçã florescem, as rosas cheiram, os pés de pera dão frutos, os de framboesa oferecem bagas, até a grama ficou mais grossa e verde, como quando corríamos descalços crianças. Os vizinhos vinham, sentavam comigo no banco, olhavam o meu terreno e perguntavam: como você fez isso? No nosso jardim tudo murcha, seca, se perde. E eu dizia: segredos antigos, eles trabalham enquanto eu fico aqui com vocês, tomando chá e lembrando músicas velhas. E é verdade, não corro com o regador, não carrego sacos, e o jardim vive, respira, me alegra. Mas o maior mistério é como o jardim começa a falar com vocês de volta se souberem escutar. Um dia estava sentada debaixo daquele pé de pera que reviveu com o ritual das cascas e ouvi um sussurro, não era o vento, não eram os pássaros, mas como se a árvore dissesse, obrigada. Será que imaginei? Talvez, mas quem sabe o que a terra ouve? Desde então acredito, as plantas escutam se você souber como chegar perto, como dar voz, calor, luz para elas. E cada vez que vejo uma folha nova, uma flor ou um fruto onde antes tinha vazio, penso, esse é o milagre que a gente pode criar com a natureza, não contra ela, não apesar dela, mas com ela, de mãos dadas. Não é só jardinagem, é uma dança antiga como a terra, onde não somos donos, mas hóspedes que aprendem a língua dela. Então, meus queridos, se seu jardim adormeceu, não se desesperem, não corram para comprar químicos, não peguem a enxada com o coração pesado. Peguem a primeira água da chuva num jarro velho, deem um galho seco para o vento, enterrem cascas nas raízes, coloquem pedras em círculo, cantem uma música no silêncio da tarde, deem luz da lua para a terra, salpiquem orvalho de manhã, fervam ervas, espalhem cinzas e sussurrem umas palavras do coração, as que vierem sozinhas, sem livros nem frases decoradas. São rituais antigos que acordam a vida, mais simples do que parece, não mais difíceis que fazer chá, lembrar uma música ou sorrir para um amigo velho. Tentem, comecem pequeno, com um arbusto, uma árvore, um canto, e verão como o jardim revive, como por mágica, como ele se sacode, respira e diz: eu ainda posso. E não esqueçam de contar para os amigos, para eles descobrirem esses segredos também, para tentarem, para se espantarem.
Talvez logo a gente esteja todo mundo sentado nos nossos jardins floridos, tomando chá de ervas que reviveram sozinhas, colhendo maçãs que cresceram do nada e se espantando com como é fácil dar vida de volta quando se conhece os velhos segredos. E eles estão aí na chuva que bate nas folhas, no vento que ruge nas copas, na terra que espera sob os pés, no orvalho que brilha de manhã, esperando que vocês os chamem, que os acordem. Deem uma chance, falem com eles, e o jardim vai responder com flores, frutos e um sussurro de gratidão tão baixinho que vocês só vão ouvir com o coração.